Novamente a arruada na verdade surgiu um bocadinho, é muita distância, mas pronto, agora não há nada a fazer, o mal está feito, não pensamos bem, toda a malta que organizou não pensou bem, agora está feito, mas sim. Portanto, vamos começar então novamente aqui a arruada. O professor Cardona, que está a acompanhar a arruada, já está a dar ordens para que, na verdade, o pessoal comece a tocar. Pode ser que venham mais distraídos. Agora sim, vamos até ao Largo do Cabrito e no Largo do Cabrito termina, vamos a caminhar mais um bocado.